Jornal Tribuna da Região, aqui na localidade Desejado, Morro Cabeça no Tempo. Falando com o nosso amigo vereador. Como é seu nome mesmo, vereador? Geraldo Mendes. Geraldo Mendes. É isso aí, Geraldo. Nós estamos fazendo uma visita aqui, observando aí, inclusive até mesmo assim, o posicionamento dos vereadores, dos parlamentares e também do prefeito em referência à questão da administração do município. E o que é que você está achando aí? O que é que você tem a nos passar aí sobre a administração pública local? Olha, o que eu tenho a lhe dizer a respeito à administração pública local é que nós estamos num período eleitoral. E o que eu acho da administração é que está desenvolvendo algumas coisas na região e no município, como as escolas, murando todas as escolas. Eu acho que é um dever do prefeito, é uma obrigação dele. A respeito o transporte, está sendo transportado as crianças para as escolas. Dentro dos seus limites, dentro da localidade, dentro do horário normal. Eu acho que o poder executivo está sendo razoável dentro do nosso município. É isso aí, vereador. Muito obrigado aí pela sua participação no Jornal Tribuna da Região. Um abraço. Obrigado, boa noite. A felicidade batendo na porta, tum, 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 tum. Tá correndo a abrir sem demora. Batendo palmas pra você, batendo palmas pra você, batendo palmas pra você, batendo palmas. Batendo palmas pra você, batendo palmas pra você, batendo palmas pra você, batendo palmas. Batendo palmas pra você, batendo palmas pra você, batendo palmas pra você, batendo palmas. Água boa. É aqui no Desejado, né? Uhum. Desejado, Morro Cabeça no Tempo. Você já saiu já. Já. Abre a torneira. Abra a torneira. Deixa a água derramar. Ah, é. Quer dizer que aí aqui é o Desejado, né, amigão? É Desejado. Tá precisando o que agora? Precisar de encanar água para casa. Tá precisando, né? Isso. Que, tem esperança enquanto, aí, né? É, então estou prometendo, né, a gente, que vai dar certo. Qual a vazão desse poço aí? É 1.200. 1.200 litros por hora. Por hora.